Everybody, hello guys, how are you today? Okay, so now, eu sou Márcia, ela é Luciana, nós estamos aqui para te levar a fluência no inglês. Nós somos professoras e adoramos a nossa profissão e esperamos contribuir para você chegar na fluência, poder se comunicar com rapidez, com eficiência. É isso mesmo, gente, e hoje de manhã eu estava até relendo algumas coisas que a gente tem escrito, né, ao longo dos nossos vídeos. E assim, uma coisa encheu meu coração de alegria, que é entender que falar inglês abre as portas do mundo. Isso mesmo. Né? Como que falar inglês vai trazer oportunidades, autoestima, liberdade, poder de escolha, né, morar onde você quiser. Então assim, eu fiquei tão feliz com isso e muito satisfeita de contribuir, a gente poder, né, viver, cumprir a nossa missão, né, que é contribuir para que vocês sejam bilíngues. E além disso, trabalhar também, né? Então é muito legal quando você é contratado porque você fala inglês. Então é um diferencial você ser fluente em inglês e te liberta, né, para você poder trabalhar em qualquer lugar e aproveitar, né? Aproveitar e não deixar de perder nenhuma oportunidade por conta de não falar inglês. Isso mesmo. Pico, tem uma pergunta para vocês. Do you like sports? Do you like sports? I love sports. Então, gente, hoje a gente vai ver os verbos que a gente usa para expressar, para praticar esportes. São três verbos que a gente usa em situações diferentes e a gente vai treinar esses verbos. Então, a gente vai fazer o ciclo da fluência. Quer explicar, Luciana? Quero. Gente, a nossa metodologia, a gente pensou e a gente quis fazer, explicar ela, né? Sintetizar de uma forma muito simples para que vocês entendessem e colocassem em prática imediatamente. Nossa metodologia a gente está chamando de o ciclo da fluência, uhum, né? O ciclo da fluência, ele é um design, né, que a gente fez muito simples. São três passos. O passo número um é você entender, compreender a matéria, né? A gente vai explicar. Então, esse passo é só você ficar aí tranquilo, confiar que a gente vai te explicar. Então, entendeu? Ok. Passo dois, nós vamos precisar treinar, colocar em prática aquilo que foi ensinado. Como? Repetindo em voz alta, uma, duas, três vezes, assim você vai estar treinando a pronúncia, né? Então, o primeiro passo, entendeu. Segundo passo, colocou em prática através da repetição, né? Você precisa produzir o som, não adianta repetir mentalmente. E o passo 3 é colocar aquilo na vida real. Né? Então, você aprendeu uma palavra, uma expressão, você já treinou. Agora, você vai colocar ela dentro do seu contexto ou de um contexto qualquer para você consolidar o aprendizado. Vamos dar um exemplo, assim, para eles verem? Por exemplo, vamos supor, me ensina uma palavra. Vamos pegar a palavra beautiful. Beautiful. Okay. Então, beautiful é bonito. Alright. Né? Aí nós vamos repetir a pronúncia. Beautiful. Ó, então o primeiro passo já aconteceu aqui, eu entendi. Expliquei. Ela me explicou, eu entendi. Já entendeu. Ok, beautiful. A gente vai ter várias técnicas para explicar. No caso aqui eu usei a tradução. Ok. Né? Então eu falei beautiful. Beautiful é bonito. Alright. Beautiful. Aí agora, olha só como é que a gente está indo pro passo 2. Na hora que ela fez assim, ela tá me chamando para quê? Para eu treinar, para eu repetir. Vamos lá. Então, você entendeu? Então, vamos ver. Beautiful. Beautiful. Então, a pronúncia é beautiful. Beautiful. O T tem um sozinho de R. Beautiful. Beautiful. Aí, a gente vai colocar dentro de um contexto. Então, ó, o passo 1 eu entendi, o passo 2 eu já repeti duas, três vezes. Beleza. Vamos pro 3. Aí, a gente vai colocar dentro de um contexto. Okay. Por exemplo, Gisele Bündchen is beautiful. Gisele Bündchen is beautiful. Rio de Janeiro is beautiful. Rio de Janeiro is beautiful. My student is beautiful. My teacher. Aí agora eu vou formar uma frase dentro da minha realidade. Márcia Loureiro já me explicou, já exemplificou. Agora eu vou, para terminar, fechar o ciclo, eu vou colocar aqui dentro da minha realidade. My teacher is very beautiful. Thank you. Pronto. Eu falo, is London beautiful? London is a beautiful city. Yes. Is Paola Oliveira beautiful? She's a beautiful girl. Ok, gente? Então, a gente usou dentro da realidade. Isso. Né? A Paola Oliveira é bonita? Né? Londres é bonita?
E aí a pessoa tem que pensar, raciocinar e responder if it's beautiful or not. Por exemplo, is Faustão beautiful? Não. A gente nem usa beautiful para homem, é handsome. Uh-huh. Né? Mas no caso, is Faustão handsome? No, he isn't. He isn't. Então você está raciocinando e fazendo esse exercício. Isso. E aí você mesmo vai criar suas próprias frases, pensando, quem que é beautiful na minha família? Aí você coloca lá. Who is beautiful on TV? Você coloca lá. E aí pode ser, né, também uma música bonita, beautiful song. Você pode usar para cidade, para coisas, para animais, para música, né? Em vários sentidos. É, então o design, uhum, do aprendizado é esse. Entender, repetir, depois colocar dentro de um contexto. Exatamente. Isso tudo acontece de uma forma muito natural e sutil. E eu sugiro que, então assim, gente, tudo que eu for repetir em voz alta aqui, hoje a gente vai treinar, né, a aula tá sensacional. Vocês vão aprender quais verbos que a gente usa com qual esporte, né, muito interessante. Eu aprendi através de um raciocínio, né? Isso, eu aprendi, uhum, muito dando uma olhadinha nessa aula. Então aqui eu vou treinar e vou repetir em voz alta e vocês daí repitam em voz alta também. Hoje eu não trouxe o meu caderno amigo para mostrar para vocês, mas não se esqueçam de tomar notas, fazer as anotações no caderno de inglês, ok? Isso aumenta muito o aproveitamento de vocês. Então tá, então vamos começar. So, are you ready? Todo mundo pronto? Ready. So, let's go. Ok. Então, qual verbo usar para praticar esportes? A gente tem três verbos. Play, que pode ser brincar ou jogar. Do, que é fazer. Do. E go, que é ir. Ok. Mas dentro de uma expressão, vocês vão ver como que funciona. Alright. Então, ó, os três verbos play, do and go são usados para falar sobre prática de esportes. Uh-huh. Né? Então, são três verbos. Play. Do. And go. Play, do and go. Então, primeiro vai ser o play. O play é usado para praticar esportes com bolas. Quando duas pessoas ou dois times competem, normalmente com alguma bola. Ok, people? Okay. Então vamos ver os primeiros exemplos. Por exemplo, soccer. Soccer is the Brazilian football. Porque o futebol é o futebol americano. Aquele que eles vestem aquela roupa, aquele passeio que é meio violento. A gente não entende direito como que joga. É violento, né? É. Mas aquilo é futebol. Futebol. E o nosso é soccer. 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 Então, play soccer. Então, ó, Brazilians love to play soccer. Brazilians like to watch soccer games. É verdade. Né? Muito brasileiro gosta de assistir a jogos or play soccer. Play soccer. Luciana, have you ever played soccer? Yes, I've already played soccer. At school, yes. Right. Do you like to play soccer? I don't like to play soccer. Do you like to watch games? I don't like to watch games. All right, people. So, soccer is not my cup of tea. Okay. Então, o chá não é a praia. O chá. Soccer, né? Futebol não é a praia do Luciana. E se você não gosta, it's not my cup of tea. Okay. Então, play soccer. Djokovic plays tennis so well. He is number one. Ok? Vocês conhecem o Djokovic? É o Novak Djokovic. Né? É o número um do mundo em tênis. Uau! Então, Djokovic plays tennis so well. Então, tênis, tem a bolinha, nós vamos usar play. Play tennis. Djokovic plays tennis so well. He is number one. Ok? Então, tennis, nós vamos usar play tennis. Play tennis. Do you like to play tennis? No, I don't like to play tennis. Who likes to play tennis in your family? My father loves to play tennis. Ok. Do you like to watch tennis matches? No. It's very boring. I like to watch the games. And there are very good tournaments like Roland Garros, US Open. So I don't like to play tennis, but I like to watch the games. And you people, do you like to play tennis? Well, is soccer
Será que tem algum menino ou menina aí na live que gosta de jogar futebol? Do you like to play soccer? A Lia disse que não. Não, não Lia. Do you like to watch, Lia? Ok. So, English people play golf on the weekends. Então, gente, play golf. Olha a pronúncia. A gente não fala golf, não. É mais aberto. Golf. Golf. So, English people, os ingleses, jogam golfe no fim de semana. So, English people play golf on the weekends. English people play golf on the weekends. So, golf is not very popular in Brazil. No way. Né? People don't play golf here. Mm-hmm. Only very rich people, mm-hmm. right? Luciana, have you ever played golf? No, I've never played golf. Have you? I've seen people playing. Ah, okay. Okay, esse negocinho, o taco, eles chamam de club. Club, né? Então, you have a golf club, que é o taco de golfe. Então, English people play golf on the weekends. English people play golf on the weekends. Oh, então, play soccer. Play soccer. Play tennis. Play tennis. Play golf. Play golf. Okay. American children play basketball at school. Okay. Então, play basketball. Então, jogar basquete. Aqui em português, a gente fala basquete. Em inglês, você não pode falar só basket. Você tem que falar basketball. Ok. Tá? Você fala, porque basket é uma cesta. Play basket, they don't understand. So you have to say, play basketball. Play basketball. So American children play basketball at school. American children play basketball at school. Because basketball is a very popular sport in the States. Basketball is a very popular sport in the States. It's true. E é interessante que eles têm vários esportes que são populares, porque eles têm as estações, né? Então, assim, no inverno é basketball. No verão é baseball. No outono, futebol, né? Porque não tem jeito de jogar... No verão, as pessoas querem ficar fora, então eles jogam coisa fora de casa. Então, basketball is very popular. Basketball is very popular. So, many Americans play basketball. Many Americans play basketball. Você já viu em filme, né? Sempre naqueles condomínios, assim, eles têm uma cesta de futebol, de basquete, os menininhos jogando, né? Verdade. Ok. Now, many university students play volleyball. Mm-hmm. Então, play volleyball. Play volleyball. Né? Então, jogar vôlei. A gente pode falar só vôlei em português. In English, volleyball. Volleyball. So, many university students play volleyball. Many university students play volleyball. Are there good volleyball teams in Minas, Luciana? Minas? Yes. Minas, yes. Minas, Cruzeiro. Yesterday there was a game, Taubaté na América. Olha como é que massa está por dentro. It was a very good game. I think it was the final of the tournament, the championship. Okay. Okay, então play volleyball. Play volleyball. People, do you like to play volleyball? Do you? I like it, but I'm not very good. E quando você é boa, a gente fala good at. Good at. A gente fala em português boa em, né? In. In English, good at. Good at. So, I'm not good at volleyball. I'm not good at volleyball. All right. And you, Tina, are you good at volleyball? No, I'm not good at volleyball. Okay. All right, people. Aí você tem baseball. Baseball. Baseball, tá vendo? É aquele taco, a pessoa joga a bola e os outros jogadores têm que correr para alcançar a base, que eles chamam de home run, né? Não sei se tem alguém aí mais velho, antigamente a gente jogava bente altas. É mais ou menos parecido, só que você jogava bolinha. E isso assim, você joga o taco, quanto mais longe for, mais tempo a pessoa tem para correr e chegar na base. Então é um jogo, né, também muito popular. So it's a very popular game in the States. So play baseball. Play baseball. So, it's very common to play baseball in the States. It's very common to play baseball in the States. Gente, baseball é profissional. A bola é mais dura, né? E taco e a luva. Quando a pessoa, igual a gente fala, por exemplo, eu vou jogar futebol, vou jogar pelada,
né, assim, um jogo mais informal, eles chamam de softball. Então, softball é a pelada do beisebol. Que legal! E aí, as famílias, as crianças, play softball. Softball. Então, se tem uma bolinha, nós vamos usar o verbo play. So, it's very common to play baseball in the States. It's very common to play baseball in the States. And softball. It's very common to play softball in the States. Por que que é softball? Que a bolinha é mais levinha. Mais amiga. Mais suave. Mais fofa. Fofa. Agora, com o verbo do, ele é usado para esportes individuais que não tem bola. Coisa que você faz sozinho. E sem competição, existe competição, mas não dois times competindo entre si com a bola. Ah, tá. Então vamos ver. I do yoga to relax. I do yoga to relax. Tá vendo? Yoga. Então a gente vai usar o verbo do. I do yoga. I do yoga. Seria igual em português. Eu faço yoga. É verdade. Né? I do yoga to relax. I do yoga to relax. Do you think if you do yoga, you really relax? Really relax. Yoga is an excellent exercise. Mm-hmm. Do you think it's a good exercise for your balance? So clear. It's excellent for your balance, for your mind, mm-hmm. for your health. Okay, people, do you like yoga? Do you like to do yoga? Coloca aí nos comentários. Nós temos uma amiga, né, Andrea? She's a very good yoga teacher. Yes. Okay. So the doctor told me to do aerobics. Aerobics. Aerobics, né? Aerobics. Seria aeróbica. Na verdade, é a ginástica aeróbica. Aerobics. Aerobics. So the doctor told me to do aerobics. The doctor told me to do aerobics. What's not aerobics? Aerobics. What do you think about aerobics, Luciana? I think it's. Do you have coordination? Fazer aquela antiga. Aquela antiga. No, I don't have coordination. Né? Você coordena as pernas, os braços. Eu lembro uma vez que eu fui fazer. E eu não conseguia de jeito nenhum. Aí tinha uma moça perto de mim e falou assim, tenta a perna primeiro, depois o braço. Aí foi super legal. Aí eu fiquei vendo exercício com a perna, uma semana depois fiz o braço e deu certo. So, I did aerobics. I did aerobics. Okay, do you like to do aerobics, people? Okay. It's good for children to do karate. Karate. Em português a gente fala karate. In English, karate. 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 So it's good for children to do karate. It's good for children to do karate. Do you think it's good for children? It's excellent for children. Why? To do karate. Oh, they learn many things. They learn how to work in team. Mm-hmm. They develop discipline. Yes. Discipline. And many times they control their anger. Eles controlam a raiva, a violência, principalmente para menino muito agitado, né? It's a very good exercise. It's an excellent you exercise. You do karate. You do karate. E a faixa a gente chama de belt. Belt. E aí você tem as cores, né? Purple belt and black belt. It's the top. Okay? Okay. Do you know any karate person who plays does karate? And he has a black belt. Karate não, but jiu-jitsu, yes. Felipe, né, e Sam. Yeah, that's true. Fala, Carol. José perguntou se além do verbo do, a gente pode usar practice para yoga. Yes, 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 yes. Nesses quase todos você pode usar practice. Né? So, girls love to do ballet. Girls love to do ballet. And some boys too. Yes. And nowadays it's very democratic. Boys and girls do ballet. Boys and girls do ballet. Mm-hmm. Did you do ballet when you were a child? Yes, I did for many years. Okay. And you have to do exercises to keep fit. Então, gente, you do exercises. Okay? Or you practice exercises. No problem. It's do exercises and practice exercises. Okay. Do you do exercises to keep fit? I do exercises to keep fit. Very good. You improve your balance if you do Olympic gym. Então, Olympic gym é ginástica olímpica. Então, you do Olympic gym. Mm-hmm.
you do Olympic gym, né? And you improve your balance. Gente, balance é o equilíbrio. É equilíbrio, consciência corporal. Exatamente. So you improve your balance if you do Olympic gym. You improve your balance if you do Olympic gym. Do you think it's true, Luciana? No, absolutely true. Mm-hmm. It's true. Okay. Many young people are doing CrossFit to get strong. Então, gente, you do CrossFit, né? Tá vendo? Eu faço CrossFit, isso. So, CrossFit é um esporte relativamente novo, né? É novo. É que começou nos Estados Unidos, né? Começou nos Estados Unidos, acho que 2000 e pouco. Exatamente, né? Então, é um treinamento, parece que é um treinamento de exército, alguma coisa assim. É, ele tem uma fundamentação no treinamento do exército americano, sim. Uhum. E ele desenvolve todas as habilidades, né? A parte de ginástica olímpica, levantamento de peso. Corrida. Isso. E levantamento de peso, ginástica olímpica, a outra eu esqueci. Deve ser corrida, né? Não. É essa parte de aeróbica. Aeróbica. Muito okay. Bom. CrossFit. So you do CrossFit. You do Vocês já CrossFit. Fizeram? Tipo, have you ever done CrossFit? A gente vê, às vezes, na rua, aqueles pneuzão, né? Eles empurrando o pneu. I think it's something a little brutal. It's brutal. But it's excellent. Yeah. So children improve their concentration doing judo, ok? O judo é o judô. Então, as crianças aumentam, né? Melhoram a sua concentração fazendo judô. Okay. All the martial fights art, né? They improve the concentration and discipline. Okay? Okay. Judo. Então, vou repetir. Children improve their concentration doing judo. Children improve their concentration doing judo. Good. Okay, if you do cardio exercises, you improve your heart condition. Então, cardio exercises são os exercícios aeróbicos. Em inglês, a gente fala cardio exercises. Cardio exercises. A gente fala em português também. Cardio. É. Então, se você faz exercícios aeróbicos, você melhora a condição do seu coração. Uh-huh. Right? So, you improve your heart condition. So, if you do cardio exercise, you improve your heart condition. If you do cardio exercises, you improve your heart condition. What are the cardio exercises? Running, walking, rowing, biking, swimming, biking. Mm-hmm. Okay. Alright. Now, gente, a gente vai usar o verbo go. Go. O verbo go, ele é usado quando a gente pratica esporte que usa junto com o verbo que vem no ING. Vocês vão ver os exemplos agora. Por exemplo, run. Run. Se você usar o verbo go, se você usar running no ING, você vai usar o verbo go. Go running. Ok? Ok. So, we always go running in the morning. We always go running in the morning. Então, go running or go jogging. Né? O running é quando você anda bem depressa. E o jogging é quando você tem um ritmo. É diferente de walk, né? Quando você walk, quando você anda, você tá olhando a vista, atravessando a rua. E o jogging é o exercício, né? Que eles chamam de trote, né? Que você vai naquele ritmo. Então, você pode falar go jogging. Go jogging. Go running. Go running. A diferença está na velocidade. E aqui, o verbo ing, você sempre vai colocar go. Ok. So, we always go running in the morning. We always go running in the morning. Luciana, do you like to go running on the streets? Not really. Do you like to go running in the treadmill? I prefer. Treadmill é a esteira. I prefer. Okay, to go running the treadmill. Treadmill. Okay, people. My friends and I go dancing on the weekends. Então, nesse caso aqui, dancing é considerado um esporte, tá, gente? E você usa go. Go dancing. Go dancing. So, my friends and I go dancing on the weekends. My friends and I go dancing on the weekends. Do you miss going dancing? Vocês estão com saudade de dançar, gente? Pode dançar em casa. Oh, that's true, but it's nice at the nightclub. I guess. Do you usually go dancing? Like once a year? No, no, I rarely go dancing. When you go to a wedding, to a party? Yes, and then I dance. A gente vai numa festa, we go dancing. Yes.
And go skiing, we go skiing in the mountains every winter. Então, go skiing, né? A gente vai esquiar, ok? Go skiing. Go skiing. We go skiing in the mountains every winter. We go skiing in the mountains every winter. What do you think about go skiing, Sian? Have you tried? I've never tried. Because it's not for People culture. Let's travel to go skiing. É. Né? Tem gente que vai pro Bariloche, tem gente que vai para os Estados Unidos, né? Mas é muito difícil a gente ter o hábito de praticar esse esporte morando no Brasil, né? Muito difícil. No snow in Brazil. Yes. Né? A gente não tem neve, como é que faz skiing? Yeah. We go skiing in the mountains every winter. We go skiing in the mountains every winter. Do you think going skiing is dangerous? I don't know, but I think it's dangerous. What do you think, people? Você acha que é perigoso? Is it dangerous to go skiing? Is it, Marcelo? I think so. Yeah, I think so. You can break, né, your arm, your leg. It's a risk. It's a risk. So it's dangerous to go ice skating. Ice skating é você patinar no gelo, tá vendo? Ah, tá. Gente, eu tentei uma vez, esse sapato aqui... Eu calço número 38. A lâmina é deste tamanho. Deus de amor. E você tem que ficar em pé em duas facas, né? Não, não tem condições. Não, terrible. I couldn't even stand up. É, também não dá. So, it's dangerous to go ice skating. It's dangerous to go ice skating. Eu acredito que se a pessoa começa desde pequenininha, né? E vai acostumando. But for an adult, I think it's very dangerous. Não, imagina, for an adult, big adult, a tall adult, poof, you fall and you can hurt yourself. So go ice skating. Go ice skating. And it's a beautiful sport when you see people dancing. And do you it's like to very, watch? No, I like to watch it so and they go ice skating and there are like competitions. It's very beautiful. It's a wonderful sport. Mm-hmm. We love to go fishing. Men love to go fishing by themselves. Então, go fishing é pescar. E os homens adoram pescar sozinhos, sem mulher. So, men love to go fishing by themselves. Men love to go fishing by themselves. People, do you like to go fishing? Pesca e pague. Para a mulher é puxado, porque tem que ficar calado. Exactly. Demais. É. You can't speak. You have can't to be say. Quiet. Yes. Imagine you stay for 2 or 3 hours on a boat quietly. Impossible. Impossible, right? Okay. E when it's hot, I go swimming. When it's hot, I go swimming. Don't go swimming. Verbo ing. Verbo go. Go swimming. Go swimming. You like to go swimming? I like to go swimming. Especially when it's hot, isn't it? Delicious. So I love to go swimming. How often do you go swimming, Marcelo Oliveira? Sometimes in the summer I go to the club. Okay. Sometimes. Sometimes. This beach is perfect to go sailing. Don't go sailing é velejar, né? Sailboat, que é barco à vela. Go sailing. Go sailing. Sailboat. Sailboat. So this beach is perfect to go sailing. This beach is perfect to go sailing. Okay. It's against the law to go hunting in this park. Don't go hunting é caçar. I think it's against the law in Brazil, isn't it? Ah, yeah. É contra a lei você caçar em alguns parques. So, it's against the law to go hunting in this park. It's against the law to go hunting in this park. Do you like to go hunting? Ai, credo. Tem gente que gosta de matar passarinho. Coisa horrorosa. Não existe isso, não. Pode. Não acho absurdo. But some people like it. No. They do it on farms. They kill the birds and eat. Não, absurdo. Então, agora a gente vai praticar, tá, gente? Complete the sentences with play, do or go. Então, a gente vai completar as frases e depois a gente vai fazer um exercício de listening comprehension. Ai, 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 vamos lá, hein, gente. Vamos fazer uma review, uma revisão. Play. Play. Com esportes que tem?
Bola, bubble, ball, né? Sports, but have a ball. Alright. Do, sports you do? By yourself? By yourself, you okay. do alone. Okay. And go, you need a verb in the? ING. Você precisa de um outro verbo no ING. Okay. Piece of cake, isn't it? Mais ou menos, vamos lá. So, let's sailing. The weather is perfect today. But what's the perfect weather for sailing? What? When it's windy. Né? Windy. Quando tá vendo com vento, it's the perfect weather. So let's sailing. The weather is perfect for the weather is perfect today. Então sailing tem ing. Então qual que é, gente? Play, do ou go? One, two, escreve three. Nos comentários. Go. Luciana tá pensando. Go. Go sailing. Então como é que fica? Let's go sailing. The weather is perfect today. Very good. Todo mundo acertou? Ok. He soccer in Europe. He is a celebrity now. Nós podemos colocar o exemplo do Neymar, né? He soccer in Europe. He is a celebrity now. Vamos lá, gente. Play, go or do? Plays. He plays. Ok. So, como é now? A gente vai colocar he is playing okay. soccer in Europe. He is playing soccer in Europe. He is a celebrity now. He is a celebrity now. De qualquer now. Forma, é o verbo play. Ok. Number three. They ballet. They are wonderful dancers. Então, ballet, uma coisa individual. Ah, é? Então? Gente, play, do ou go? Do. Very good. So, they do ballet. They are wonderful dancers. Okay. Eles fazem ballet, são dançarinas maravilhosas. If you exercise regularly, you will lose weight. It's a good example for me. So if you exercise alone, if you play, do or go. 3, 2, 1, do. Do exercises. E último, because of Gustavo Kirten, many children got interested in tennis. Tennis, gente, tem bolinha. So tennis, play. Play. Como tem uma preposição aqui, playing, a gente vai colocar o verbo no ing. In playing. Então, lê a frase, Lu. Gente, essa observação aqui, eu vou frisar. Toda vez que a gente tiver um verbo logo depois de uma preposição, a gente usa ele no ing, né? E eu tinha um professor na faculdade que ele falava, em caso de dúvida, ing. Because of Gustavo Kirten, many children got interested in playing tennis. Playing tennis. Isso mesmo. Ok, Marcelo. Ah, mais um. If you fishing, I'm sure you will relax. Então, se você for pescar, com certeza você vai relaxar. Tá. Então, fishing com ing. Play, do or go. If you 3, 2, 1, go. If you go fishing. If you go fishing. Gente, alguém aí já foi pescar? Have you ever gone fishing? Have you, Marcel? Never. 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 My husband has gone fishing, but not me. Okay. With his friends. The students karate to help them have discipline. Então, os estudantes fazem karatê para ajudá-los a ter disciplina. Então, karate. Play, do or go. 1, 2, 3. Do. Do. Individual, tá sozinho. So, the students. Individual do. Mais ou menos, né? Porque tem um. É, não é. Mas não é. Não tem bola. Não tem bola. É. Tá. Ou sim. Ok. Ok, Bi? Ok, ok. Qual foi a margem de acerto aí? 100%? Muito bem. Ó, tem mais um. Do you like to swimming in the ocean? Olha a dica aqui de ouro, olha o ING aqui, ó. In the ocean, no mar, né? Do you like to swimming in the ocean? Play, do or go? Go. É go. Ó, Marcelo, ele me assombrando, é go. So, do you like to go swimming in the ocean?
People, do you like to go swimming in the ocean? Minha filha, se eu for swimming de hoje, eu faço passagem. I like to just get wet, só molhar in the ocean, né? Ok. Então agora, gente, nós vamos fazer. O listening comprehension practice. Então agora vocês estão preparados. Já fizemos exercícios e vocês vão marcar se é A ou B. Vamos lá. Question number one. What do you like to do to keep fit? A. I like to go running every morning. B. I like to read and watch TV. People, A or B? Então, vamos chegar. Ah, tá. Question number one. What do you like to do to keep fit? A. I like to go running every morning. B. I like to read and watch TV. So the correct answer is letter A. A. This is to relax, not to keep fit, right? Okay. Todo mundo acertou. Ah, sim. Good teacher. What do you do to relax? A. I study medicine. B. I do yoga. People, A or B? Gente, olha que injusto. Vocês acertam, ela falou good teacher. É good students. No, but if the teacher teaches well, the students learn fast. Good students too. Okay. Question number two. What do you do to relax? A. I study medicine. B. I do yoga. So the correct one is? B. I do yoga. Gente, por que eu coloquei I study medicine aqui? Porque às vezes, quando você está escutando, você pode confundir, tipo assim, ah, eu tomo remédio para relaxar, entendeu? Ah, tá. Então, muitas vezes nesses testes, né, do TOEFL, né, se é, tem essas perguntinhas capciosas que você tem que prestar muita atenção para você entender. É, elas induzem ao erro. Ao erro, né? Number three. Question number three. Do your children practice sports? A. They love soccer. B. They do karate. Passa. Tá vendo? Essa foi uma, sim. Vamos ver se vocês acertaram. A or B? Pode de novo. Question number three. Do your children practice sports? A. They love soccer. B. They do karate. They do karate. Isso. Porque na hora que eu pergunto se eles praticam esportes, você fala que eles gostam de soccer, isso não está querendo dizer que eles praticam. Né? For example, they can only watch the games, they cheer for a team, eles torcem para um time, mas não necessariamente que eles praticam. Então, they do karate. Todo mundo acertou? Eu tô tendo que ficar muito esperta aqui nesse, gente. Fica esperta, tá, gente? Tem perguntinha. Marcia Loureiro tá pegando pesado. Vai, Marcia Loureiro. Question number four. Bem. What did the doctor recommend you? A. To do cardio exercises. B. He is a good doctor. I recommend him. Question number four. What did the doctor recommend you? A. To do cardio exercises. B. He is a good doctor. I recommend him. A or B, people? A. Exatamente. Tá vendo? Olha, é a palavra recommend que é confusa aqui. Tá vendo? What did the doctor recommend you? Que o médico te recomendou? Ah, he is a good doctor. I recommend him. Que às vezes a pessoa escuta a palavra recommend e já marca. Não. Nossa, gente, todos os testes internacionais são assim. Tem essas pegadinhas, uhum. Né? Então, correto? To do cardio exercises. É isso, todo mundo acertou. Ah, muito bem! Good students. Lindos. Question number five. What do you do on the weekends? A. I go sailing. B. I do sailing.
Question number 5. What do you do on the weekends? A. I go sailing. B. I do sailing. Então, gente, o correto é go, porque verbo no ing, ok? I go sailing. I go sailing. Very good, people. Ah, tava gostando. Então, eu espero que vocês tenham curtido a aula, aprendido bastante e não errar mais quando vocês forem falar de esporte. Play with the ball. Do individual and play. Go with the verb in the ing. Né? This is the conclusion of the class. Isso aí, okay? Gente. Façam suas próprias frases, as anotações, para nunca mais esquecer. Agradecemos a companhia de vocês. Thank you very much for your company. Vocês alegram muito o nosso dia. That's true. Deixem um comentário e um like maroto. See you tomorrow at 1. Tomorrow at 1 o'clock. Bye bye. Bye.